Importantes aspectos a serem considerados quando falamos de prevenção às drogas e à violência. As crianças de hoje estão se graduando, recebendo durante 10 semanas aulas sobre considerar as consequências, resistências, apreensões de grupos, valorização de autoestima, controle de tensão, solução pacífica de conflitos, influência dos meios de comunicação e busca de modelos positivos de vida. Todas as lições privilegiam a interatividade, fazendo com que as crianças, junto com o seu instrutor e a professora, fossem sujeitos ativos na sala de aula, comprometendo a todos o que foi ensinado. Agora a gente vai chamar a leitura de três redações, né, que foram escolhidas pelo professor Raime e o Rienio. A Maria Fernanda Farias Alves, do 5º B. Escola foi realizado um programa de resistência às drogas e à violência,
que era ensinado por membro da Polícia Militar, que vinha todas as sextas. Dá aula sobre resistência, drogas, bebidas, cigarros, situações de riscos e muito mais. Era apresentado pelo policial Jaime Vidal. Ele explicava muito bem sobre isso. Eu aprendi ao longo das aulas a ter uma comunicação confiante quando for para falar com alguém. Eu, graças a Deus, não tenho nenhum interesse em fumar ou beber. E com o PROERD me deu menos vontade ainda, pois vi que só na fumaça do cigarro tem várias bactérias, mais de 4.700. Ele disse também que foi o melhor jeito de sair de uma briga é o diálogo, falando com a pessoa, pois a violência já é violência. Aprendi também que a decisão de usar ou não usar drogas, de fumar ou não, é minha. O PROERD me ajuda muito em algumas decisões de risco ou de pressão dos colegas. Muitas das vezes, nos deixamos levar pelo que os colegas nos pedem para fazer. Quero dizer que é um ótimo programa que ajuda pessoas, para alguns servem, para outros não. PROERD vai ficar sempre no meu coração, sempre vou lembrar do que aprendi com o Vidal. Fazer boas escolhas, nos levar a sermos bons cidadãos. Através do professor Riênio, aprendi coisas que nunca tinha aprendido, como ser confiante, fazer boas escolhas e amar o próximo assim como desejamos ser amados. Na minha vida, vou ter que fazer boas escolhas e agora sei que selecioná-las porque fiz PROERD, que afinal significa Programa Educacional de Resistência às Drogas. Queria agradecer ao professor Riênio, que me ensinou tudo, e aos meus colegas. Eu aprendi muitas coisas com o PROERD. A primeira aula, o tema era das drogas. Eu acho, no PROERD, também aprendi que usar drogas e outras coisas faz mal para a nossa saúde, porque causa várias doenças, como problema no coração ou nos pulmões, câncer, tonturas e outras. O PROERD ajuda as crianças para que no futuro não usem drogas, mas sim crescem com saúde e confiança para que todas as crianças sejam um cidadão de boa educação. Na minha opinião, o PROERD foi a melhor coisa da minha vida, porque ensinou coisas sobre as drogas e histórias de gente que ele conhecia, que usava drogas e ele acabou prendendo. Uma curiosidade, vocês sabiam que o PROERD tem um mascote? Ele é um leão. É só pesquisar mascote do PROERD e vai aparecer. PROERD significa Programa Educacional de Resistência às Drogas. Se você não sabia disso, quando eu crescer, eu não vou usar drogas, graças ao PROERD. Eu também faço a minha vida. O primeiro é me formar em técnico de agricultura e o segundo é ser policial do raio. E se você acredita em seu sonho, só basta você ter fé e estudar. Muito bem, Amélia. Você vai conseguir, viu? E agora eu vou chamar aqui a mãe dela, a Leirinha Santos, para falar aqui também sobre um pouco do que ela escutou nesse projeto e do sonho da filha dela. Bom dia, senhores, senhoras, autoridades aqui presentes. Bom dia especial a essas crianças maravilhosas. Para mim, é de grande importância estar aqui hoje, nessa formatura, principalmente da minha filha. Aqui agradecer o núcleo gestor da escola, na pessoa do diretor Haroldo Viana, né? Porque esse projeto é de grande importância. É para todas as crianças, né? Para mim, dizer um pouco sobre o projeto, as crianças já falaram tudo, né?
Então, esse projeto na escola está de parabéns. Parabéns, parabéns mesmo, diretor, viu? Então, muito obrigada. Bom dia a todos. Bom dia! Hoje é dia de... Noel! Então, é com muita alegria e satisfação que hoje nos encontramos aqui presentes para fazer essa realização dessa formatura do Proed. Gostaria de agradecer a Deus pela oportunidade de estarmos aqui e também agradecer aos pais que aqui se fazem presentes. Estou vendo que os pais aqui atenderam o pedido da escola, né? Nós temos um percentual bem significativo de pais que aqui se fazem presença para prestigiar a educação dos filhos de vocês, para prestigiar esse momento, que também significa prestigiar a educação, como eu falei agora. Porque quando vocês se fazem aqui presentes, em momentos como esse, tenho certeza que é de grande valia para os filhos de vocês. Esse acompanhamento dos pais em momentos como esse na escola reflete no comportamento, na aprendizagem, né? E no interesse dos filhos de vocês em desempenhar o melhor papel possível na sua vida escolar, na sua vida acadêmica. Sabemos que esse horário é um horário que dificulta a vinda dos pais, porque normalmente nós temos os nossos afazeres no dia a dia, nosso trabalho e outras coisas, né? Ou trabalho em casa, ou trabalho fora. Então a gente sabe da dificuldade, então por conta disso, ressalto ainda mais os meus parabéns a vocês que se dispuserem a estar aqui hoje, nesse momento, fazendo essa homenagem aos filhos de vocês, fazendo aqui presente. Fica também aqui meu agradecimento à escola, mais um ano seguido, a gente poder estar realizando esse trabalho, a gente poder estar com as portas abertas para que a gente possa estar realizando esse trabalho, porque nós sabemos as dificuldades que nós sofremos no decorrer do dia a dia, para realizar ações como essa. Infelizmente, às vezes, a gente participa de um conselho que fala sobre política, sobre drogas, você participa de outro conselho que fala de proteção à criança e adolescente, e a gente percebe que muitas pessoas têm uma boa vontade, têm vontade de agir e de ajudar em relação a essas problemáticas que eu acabei de citar. Mas às vezes parece uma torre de Babel. Uma secretaria desenvolve um programa, outra secretaria desenvolve outra. É um chinês querendo falar comigo. E às vezes as linguagens, elas não se batem. E quando você vê a escola abrindo as portas para outra secretaria, porque no caso aqui é Secretaria de Educação, e quando ele abre as portas para a Secretaria de Segurança Pública, percebe que essa sensibilidade, ela é louvável, porque percebe-se que esses profissionais que aqui se encontram, eles reconhecem que sozinhos, sem apoio de outras instituições, a gente não consegue atingir os nossos objetivos. Eu, enquanto profissional de segurança pública, eu não tenho como realizar sozinho a segurança pública. Eu preciso do apoio da escola, para que daqui a gente comece a trabalhar não só a escolarização dos filhos, mas também a formação moral. Preciso do apoio da família, que essa sim é a instituição na qual se forma a personalidade da criança, né? Os reflexos das ações no dia a dia, na casa da pessoa, na residência da pessoa, transborda, reflete lá fora. Então, para que nós possamos trabalhar para uma sociedade melhor, nós precisamos do apoio de várias outras instituições. Então eu fico feliz quando eu vejo profissionais da educação que têm essa sensibilidade em abrir as portas da escola para que a gente possa estar aqui realizando esse trabalho. Primeiro, é uma satisfação em ver todos e todas aqui. Dizer que falta só um tiquinho para que vocês terminem o que a gente chama de ensino fundamental 1, que é do primeiro ao quinto ano, para ingressar o ensino fundamental 2, do sexto a nono. Que bom ver crianças que chegaram aqui com 6 anos de idade e já estão pré-adolescentes. Agradecer também a confiança dos pais, que ao longo desses 24 anos que essa escola existe, deram a cada um de nós
aos professores, professoras, os que estão, os que já foram, os que passaram, os que fizeram história e contribuíram para a educação dos filhos e filhas de vocês, e que fizeram com que a gente aprendesse. Dizer também que a educação se faz com parceria. Muito obrigado à Polícia Militar por essa parceria. Que bom que existe esse programa, o PROED. Eu tive a oportunidade de estar em sala com os meninos, o Rien e o Raimi, e ver o quanto era bom e interessante o que era abordado, de que forma era abordado. E fiquei muito mais feliz, e nas lições, que foram várias redações, mas nas lições que alguns dos meninos relataram aqui, eu tenho escolha, eu posso agora fazer a minha escolha mais consciente. E Jesus Cristo já alertava sempre sobre o bem e o mal. Quem lê a Bíblia que sabe da parábola do joio e do trigo. O bom agricultor foi lá, semeou o trigo, começou a crescer muito bem. Mas o mal foi lá e semeou o joio, que sufoca o trigo, ou as plantas. E que Jesus diz: arranca pela raiz e queima. Que bom que a gente está tendo essa experiência. Vocês, caríssimos e posso chamar de colegas, companheiros, parceiros, conseguiram passar para cada um dos nossos alunos e alunas. E aí me permito um parênteses logo, para quem está aqui. Observe o calendário de matéria. Isso aí naquele ponto do protocolo. Está fixado ali na escola. Venham nessas datas, 18 começa, terminou as aulas de sexta-feira, começa dia 18 matrícula. Só vem segundo e terceiro ano, 19, 4 e 5, 20, 6 e 7, 21, 8 e 9. E aqui às vezes o pai ou a mãe não vem. Professor, mas eu tenho dois meninos, um no ensino fundamental, um e dois. Faz a matrícula dos dois. E aqui eu tenho para os novatos, é rapidinho. Quais são as creches que eu vou receber matrícula? Monteiro Lobato e a Casa, dia 26, Maria Dalva, Nossa Senhora das Graças, e sexto ano, 30 alunos, 15 do João Araújo, 15 do Adalto Bezerra. E por que que a escola não recebe matrícula para o segundo ao quinto ano? Quem é primeiro ano, aquelas salas passam a ser segundo e vice-versa. O que a gente vai trabalhar é com uma lista de espera. Mas isso não significa dizer que são matriculados ou podem estudar na escola. Tendo as transferências, a gente matricula. E quem já está na rede, pessoal, nós estamos recebendo muito pedido e a gente fica super feliz. Mas você já está estudando em alguma escola aqui próxima, fica mais dificultoso. Aliás, tem uns trâmites que a gente precisa mandar, o que a gente chama de atestado de matrícula, porque você já está na rede municipal. O mais era agradecer a isso, dizer que as aulas vão até o dia 15, dia 14 vai ser o encerramento aqui com as crianças, os detalhes os professores vão dizer, e a vocês, caríssimos, gratidão. A vocês, o meu abraço.